Olá, minha gente, como que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim. Hoje é vídeo de comilança, hein? Vocês estão preparados para encher a boca de água? Eu queria compartilhar aqui com vocês no vídeo de hoje alguns clássicos da pâtisserie francesa, né? Da doceria francesa. E a gente vai começar pelo mais icônico e um tanto quanto contraditório, que é a famosa chocolatina. Essa daqui é uma das mais bonitas que eu vi até agora, até o momento. Olha que coisa mais maravilhosa essa massa folhada, dourada, cheirosa e, acredito eu, ser gostosa também. Vim aqui numa boulangerie, na verdade numa pâtisserie perto da casa onde eu tô morando, que se chama Magda. Isso daqui é o que a gente pode encontrar praticamente em qualquer bairro aqui da França, um ícone da gastronomia. Só que isso daqui, o nome muda dependendo da região que você tá. Eu tô aqui no sudoeste da França e esse doce, esse prato aqui, ele é chamado de chocolatine. Se você estiver em Paris, eles jamais irão chamar isso de chocolatine. Eles irão ch achar que é uma ofensa, porque o nome correto para eles é pain au chocolat. É uma massa folhada maravilhosa com um recheio de chocolate. É muito gostoso. E o que a gente percebe, você comendo em vários lugares, é que eles fazem dois rastros assim de chocolate. Então é bem fininho, mas o sabor ele espalha na boca. É um croissant com recheio de chocolate. Recheio bem fininho assim. Uma comida leve. Eles costumam comer isso daqui no café da manhã. É muito bom. O chocolate é meio amargo. Olha essas bolhas de ar. É super aerado. Nota 10 de 10. Simplesmente. Agora a gente vai falar sobre. Esse daqui é chamado de éclair. No Brasil, a forma mais. Tem também no Brasil, tá? E a forma mais popular consumida é na forma de bolinho que a gente conhece popularmente por Carolina. Então, o que é esse doce aqui? Essa massa eles chamam assim de pâte à choux, massa à choux, que antigamente era chamada chaux, uma massa feita a calor, que é basicamente água, farinha, leite, e aí você vai mexendo ela no fogo e ela tem essa consistência mais firme assim. Por isso que eles chamam essa massa com esse nome específico. E esse doce não é nada mais, nada menos do que um bolinho alongado feito com essa massa, com um recheio como é popularmente de baunilha, que é aquele sonho de confeiteiro, sabe? Aquele creme, creme de confeiteiro. E eles colocam uma cobertura de chocolate ou algum glacê. Eles chamam isso daqui de éclair. Éclair do francês significa clarão, trovão. Eles têm uma expressão que fala assim: en un éclair. Em um clarão, para você comer rápido, em um clarão, de tão gostoso que é. Primeira vez que eu tô comendo aqui, tá? Essa é a história. Dizem que esse doce aqui ele foi criado lá no século XVIII pelo confeiteiro da corte da rainha Catarina. Para ela, e ela gostou muito, e desde então ficou popular. Antigamente era chamado de pain à la duchesse, o pão da duquesa. É isso, vamos experimentar. Uau! Primeiro que esse daqui, o recheio de chocolate. E ele tá bem gelado, parece um mousse. Uau! Uma explosão de açúcar, de sabor, de chocolate. Delicioso! Muito bom! Caramba! Muito, muito, muito bom! Eclair, em um instante. E agora a gente vai para um outro clássico aqui, que é chamado de flan. Ele não é nada mais nada menos do que uma receita clássica de ovo, maisena e leite, com um aroma de baunilha, das receitas assim primas parentes do pudim. Só que a diferença entre um flan e um pudim é que o pudim ele é mais consistente do que o flan, né? Então tô pegando ele aqui, ele é bem fofinho. Não sei se eu vou conseguir. Ele tem ao redor uma massa folhada, ó. Ele tem por fora uma massa folhada e dentro ele é o flan. Ele é bem, bem, bem molinho. Aí eles serviram aqui com uma colher. Então vamos fazer aqui a primeira mordida. Olha só. Tá vendo esses pontinhos pretos? É da baunilha. Nossa, é muito gostoso. E a massa folhada, ela é bem salgadinha. Então dá um contraste assim bem interessante. Olha isso, é uma delícia. Nossa, perigoso isso aqui, hein? Uou, é uma delícia essa receita aqui. É,
A massa salgada e o flan doce é o equilíbrio perfeito. É a casquinha, vou comer aqui na mão que ela é mais resistente, ó. Muito bom. E enchiu. É isso, minha gente. Se você gostou desse vídeo, dê um like. Se você achou interessante, tem algo a compartilhar, escreva aqui nos comentários. Se você quiser mais conteúdos como este, considere se inscrever neste humilde canal. E nos vemos até o próximo. Bazar na área. Vral. É, a massa salgada e o flan doce é o equilíbrio perfeito.